Júnior, o cão maior vai matá-la. Ela tem muita energia. Tem mesmo. E muda aqui, ó. Assim? É. Pegar a carinha dele e dela. Júnior está concentrado em mim, olha só. Ei. Ela não tem senso de direção? Eu não via isso no cachorro há muito tempo. Tu é a Ana? Jean? Um cachorro sem noção. Ai, Ana. O cachorro não foi exposto ao mundo. Mário Júnior? Tá bom. É uma coisa bastante...